esse penteado da hora. Impressionante. Acho. Os caras estão vendo. Então vamos embora que tá chovendo. Coloca no chuveiro, R$2. R$2 na extensão na carteira hoje, ó. Tô dinheiro tudo embora. R$52. Só pra pagar o chuveiro. Fechou? Mas é isso, família. Mais um dia de trampo. Sexta-feira. Tomar um cafezinho agora, né? Um bolinho pra não faltar o pique, entendeu? Mas é isso, gente. Mas tô paradão, tô meio desanimadão, não sei porquê. As coisas que aconteceram não estão acontecendo na minha vida, mas tudo passageiro, entendeu? Só tem que ter força, velho. Força, tenha força. Não existe fácil assim pelas coisas, não. Lute, entendeu? Mesmo que esteja difícil. Você não pode deixar nada te derrubar. Até que derrube, mas você tem que ter força pra levantar novamente, entendeu? E é isso, beleza? Vamos lá. Bom dia. Você quer só ver esse vídeo, mais um cafezinho da manhã. 9h30 da manhã, sabadão. Um dia maravilhoso que Deus deu hoje, ó. Solzão. Que é a parte de trás aqui, onde eu trabalho. Que eu vejo de tudo nessas árvores aqui, mano. Mas aí, ó, só tem que agradecer a Deus por mais um dia, entendeu? Um dia bom desse. E é isso, ó. É, agradeço a Deus porque Ele é grato. A gente tem que ser grato a Ele por tudo. E agradecer pelas boas coisas que Ele dá pra gente. E é isso. Vamos lá e foi. Aí não tem ninguém, nós ficamos só sentados aqui, ó. Vendo os carros passar. Os caras ficam olhando. Todo carro que passa aqui fica olhando. Tá gravando o que, ó? Os caras são foda. Sabe que eu trabalho aqui e passa fica zoando, seu mano. Esse cara é foda, mano. Mano, olha o prejuízo no meu relógio. Mano, eu deixei na bolsa. O bagulho quebrou, mano. Não sei se a câmera tá focando. Mal prejuízo do caramba. Não tem nem 5 dias de uso, mano. Mas é isso, velho. Ficar um pouco aqui fora, um solzinho gostoso desse, entendeu? Os caras passam aqui, sabem que eu trabalho, já dá um grito. Igor, seu foda. Os caras não prestam mesmo, mano. Não presta, cê é louco. Mas é isso, velho. Mano, que dia lindo. Tem que agradecer a Deus todos os dias, cara. Alguém vindo ali. Acho que é clientela. É nóis. Salve, salve, família. Olha a baicona do Matheus aqui, ó. Chega aí, Matheus, chega aí. Matheus manja nos graus, hein? Fala aí, Matheus, o que você vai colocar mais nela aí pra nós? Fala aí. O que você vai colocar? O farol. Vai colocar o farol aqui. E o freio de moto. Molecote é zica. Quantos anos? Fala aí, Matheus, quantos anos você tem? 9. 9 anos. Manda uns graus aí pra nós ver, manda aí. Não é muito, não. Ó, vou fazer a curvinha lá. Boa. Tô esperando o Matheus Malcota, mano. Ele me promete que vai vir aqui mandar uns grãos. Nem vem. Olha o que ele fez aqui atrás, ó. Foca na motoca dele aí, ó. Não é não, Matheus? Só nos grãos, né, Matheus? É, pouquinho. Tá me devendo Malcota. Ele passa aqui direto, fala que vê meus vídeos, mas não encosta aqui pra participar, mano. Não é não, Matheus? Tô aqui no trampo, ele nunca passa aqui. Manda uns graus, monstro aí. Faz aquela curva ali pra nós ver, vai lá. Ó. Motoca dele. Motoca dele, tá ele e os parceirinhos dele tá aqui. Tá muito ó. Longe, não. Manda um salve aí, manda um salve aos parceiros dele. Tira sua parte. Vem, Matheus, cadê Matheus? Seus graus, Matheus? Sentar, Matheus. Esse molecado aqui é zica, mano. Eles mesmo montam, ó. Paguei pau pra essa montagem dele aí. Vai lá, Matheus. Pode ir, vai lá. Não vai muito longe, não. Oi? Não vai muito longe.
É, vem ele lá. Essa menina resolveu sair de casa, toda produzida, mais top da galáxia. Tateando onda, rebolando na minha frente, de saia curtinha, sorriso indecente. Ela sabe que eu fico vendo dela dançar. Vou esperar minha mulher querer ir no banheiro, aí eu ganho 5 minutinhos solteiro. É rapidinho, ela nem vai desconfiar. Eu tinha que ter vindo pra balada com os parceiros, aí não dava outro, ia rolar, não tinha jeito. E lá em casa a gente ia se acabar. Vixe, a minha carne é fraca, nossa, assim você acaba me matando. Você nem faz ideia do que eu tô imaginando. Ai, meu Deus do céu, não tô valendo nada. Vixe, como a minha carne anda fraca, nossa, assim você acaba me matando. Você nem faz ideia do que eu tô imaginando. Salve família, segura esse videozinho na moto. Só pra zoar, hein, mano, essa aqui é frio. Nossa, cara. Essa volta, se ficar segurando a embreagem nela, primeira, ela morre, cuzão. Ela morre, entendeu?
tá vendo aqui. Deixa o like lá, viado! Teve uma fase sofrida nas antigas, por não dar atenção. Às vezes foram falta de conselhos, mas o meu...